Olha aí, pessoal, eu tô aqui nessa praça fazendo um registro de mais um lugar bonito, lindo, né? Eu achei por bem compartilhar com vocês, mostrar as belezas da cidade que eu moro. Não sou paulista, não sou natural daqui, mas moro aqui há quase 36 anos. Então eu me considero um matonense de coração. Por esse motivo eu estou aqui compartilhando, mostrando para vocês. Isso é uma praça, ó, isso é um bosque, um lugar lindo, maravilhoso, de preservação. Aqui, tá vendo? Olha, pessoal, aqui. Olha que coisa mais linda, pessoal. Isso é um lugar de preservação da natureza. Nossos políticos acharam por bem preservar e eu estou aqui compartilhando com vocês. Olha aí, pessoal, as árvores aqui do bosque, ó, árvores gigantescas no outro ponto. Deixa um pouquinho mais para baixo, né? Olha, eu vou mostrar a copa das árvores. São árvores de 40, 50 metros de altura, pessoal, coisa mais linda. O canto dos pássaros, olha aí que coisa linda. Vale a pena o registro, pessoal, vale a pena compartilhar com vocês. Eu tô aqui, é para isso que eu tô aqui, né? Canal para estar mostrando coisas bonitas e maravilhosas para vocês. Eu estou aqui fazendo esse registro, mostrando esse lugar lindo, maravilhoso para compartilhar com vocês.